balanço deste último ano que será? Este último ano foi definitivamente o melhor, onde já houve uma afirmação da casa e onde já fidelizamos os nossos clientes. E é para isso que a gente está a trabalhar e continua a trabalhar todos os dias para fazer desta casa aquilo que é. O que é que podemos esperar para mais um ano? Muitas surpresas? Vamos continuar o mesmo registro, vamos ser fiéis àquilo que sempre fomos, tentar sempre fazer mais e melhor, logicamente, para os nossos clientes e para quem nos acompanha, e tentar arranjar sempre mais e bons clientes e tentar sempre fazer melhor. Esta noite de aniversário, o que é que vamos poder ver cá? Esta noite de aniversário, achamos por bem homenagear toda a gente que trabalhou connosco e nos acompanhou durante o ano. Nós temos um programa semanal, a nossa casa é de música ao vivo. Vamos ter as bandas que trabalham durante a semana toda e que trabalharam e nos acompanharam durante o ano a tocar hoje, nesta noite, todos juntos, para que as pessoas possam ver o que se passa no Cirá e quem não tem a oportunidade de ir nos outros dias ficar a conhecer. Passam na cidade. Sempre boa música, sempre boa gente bonita, um atendimento top, em que as pessoas vêm aqui socializar e saem daqui todas satisfeitas. Fantástico, como sempre. A cidade já nos habituou com as noites aqui, são sempre fantásticas. É uma família. Vir aqui é sempre começar em festa com os amigos. Sempre. E sim, eu já sou cliente há muito tempo, há mais de 2 anos. E é o primeiro aniversário que eu estou cá. No ano passado, infelizmente, não tem nada. Gosto muito deste bar, gosto muito dos dados, dos clientes também, já tenho vários amigos aqui. Estou a gostar muito, acho um bar maravilhoso e as pessoas também. Porque eu sou estrangeira e para mim é muito difícil encontrar amigos e fazer amigos, por isso cá sinto-me em casa, em família. É o ambiente, familiar, as pessoas são muito acolhedoras, qualquer pessoa aqui se sente em casa. Exatamente isso, o ambiente familiar. Quando a gente vem cá, sempre alguém que conhecemos, é sempre alguma amiga, é sempre muito bom cá estar. Eu mais gosto de tudo, porque eu sou prata da casa. Por isso é que eu gosto muito de Cirá e é um sítio onde eu gosto de ir e de ir sempre que possa. Uma casa única e gaia. Uma mensagem de parabéns, espero que a cidade tenha aprendido ao longo destes 3 anos e possa ainda dar mais aos clientes e aos parabéns, que eles merecem todo o respeito e toda a consideração pela cidade.